Salve galera, bom dia. Hoje eu tô passando aqui para tirar a dúvida de uma amiga nossa, né? A Ana, da Casa Vogue. Acho que é uma revista, se eu não me engano. Ela entrou em contato com a gente perguntando sobre uma dúvida que certamente muita gente tem. Falou: Thiago, qual o melhor procedimento para germinar a semente da lichia? Visto que a gente está na época da lichia, né? Como que é o melhor jeito de se germinar ela, cuidados e tal? Aí de imediato eu já respondi: Ana, acho que a pergunta correta não seria essa, e sim, vale a pena plantar a lichia a partir da semente? Vale a pena germinar uma semente de lichia? Então, se você gosta do assunto, não esquece de deixar um joinha no final do vídeo e se inscrever aqui no nosso canal, né? Para ficar sabendo sobre essas novidades sempre de primeira mão. Então vamos lá. Eu diria que a princípio não é viável plantar a lichia a partir da semente. Vamos falar o porquê. Por dois motivos principais. Primeiro deles, que dificilmente ela vai produzir antes de 8 anos, né? As lichias que eu vi produzir mais rápido plantadas a partir da semente demoraram 8 anos para começar a produzir. E isso porque foram tratadas com Danoninho, né? Muito bem tratadas. Normalmente não é assim, normalmente demora 12 anos para lá. É bem demorado. Então esse é o primeiro ponto negativo de se plantar a lichia a partir da semente. Segundo ponto negativo. Ela não vai, ou melhor, dificilmente ela vai manter as características da planta mãe. Dificilmente ela vai dar frutos exatamente iguais ao que as que a planta mãe dela deram. Dificilmente ela vai ter as mesmas condições de produzir nos mais adversos lugares, igual a planta mãe dela fez, né? Por que que se seleciona variedades de lichia? Justamente para manter características específicas, especiais, tipo tamanho do fruto, quantidade de açúcar, né, o grau Brix dele, se vai ser uma planta resistente a climas mais quentes, produtiva em climas mais quentes, né, sem ter a necessidade daquele inverno rigoroso, igual as lichias tradicionais precisam para frutificar. Enfim, ela acaba perdendo muitas vezes todas essas características quando plantadas de semente. Então, a melhor forma de se propagar a lichia, se você não espera apenas uma árvore linda, frondosa e que vai dar uma excelente sombra, ó, esse pé do meio aqui, ó, é uma lichia. Esse telhado aqui, ó, tá vendo, ó? Aqui tem 4 metros de altura onde tá o meu dedo, né? Então imagina, ó, o pé tem uns 8, tem mais de 30 anos. Dá uma sombra espetacular. Começou a produzir com 15 anos, porque foi plantado a partir de semente pela minha saudosa avó e tal. Então, a melhor maneira de se propagar a lichia é clonando, né? São mudas clonadas. Normalmente, o processo de clonagem utilizado é a alporquia, tá? Os galhos dela enraizam muito bem, fácil, e assim você consegue manter as características da planta mãe. Mas voltando lá atrás, né? Como germinar a semente de lichia? Enfim, nego fala: põe no algodão, põe no não sei o quê, puro blá blá blá, tá bom? Lichia nasce muito fácil, né? Não precisa de nada de muito segredo. Você pode plantar ela, inclusive, diretamente ali no saquinho com terra. Tenta usar uma terra boa, né? Ou num vasinho. Vasinho também dá certo, legal. Vou mudar de braço, que esse já tá doendo. Ou num vasinho. Vasinho também fica legal. Você pode plantar a semente direto ali a 2 centímetros de profundidade, um dedo deitado, né? Se o dedo for meio grosso, igual o meu. Planta ela ali e mantém a terra úmida, né? A meia sombra. Poucos dias ela vai germinar, gente. 20 dias aí já vai estar germinando. Em pouco tempo você vai ter uma mudinha de lichia linda, né? Que vai crescer até relativamente rápido, mais rápido normalmente do que as mudas de alporquia. Só que vai demorar um tempão para produzir, né? Sem segredo nenhum. É uma das plantas mais rústicas que eu conheço.
Não pede terra especial, não pede, não é exigente em adubo. É claro que se você der adubo, ela vai se desenvolver mais rápido. É até um tanto tolerante à falta d'água, mas vai demorar 10 anos para produzir. Beleza, galera? Então, se você não se incomoda com esse tempo e se você quer ver a sua plantinha nascer e crescer e um dia produzir, bacana. Pode plantar semente de chia que você vai ficar muito feliz com o resultado. Agora, se você está com pressa, compre uma muda clonada. No Safari Garden tem algumas variedades de lichias clonadas à venda. Então, espero ter ajudado, Ana. Um grande abraço. Comprem a Casa Vogue, que eu tenho certeza que é uma revista muito bacana. Tá joia? E se inscrevam aqui no canal Safari Garden. Valeu, galera. Grande abraço e até breve.